Eu não queria que as pessoas me vissem de uma forma diferente do que sempre me viram. Eu só tô voltando à TV realmente por conta do que ela me falou. O que aconteceu? Pegou bem aqui no braço. Esmagou o braço, esmagou. Cortou, né? A cirurgia demorou 4 horas, porque ele religou músculo, religou tendão, colocou o osso, eu acredito que teve a fratura exposta no lugar, nervos, e religou, né? Os nervos. Eu tive um nervo que foi esmagado. Eu tinha realmente decidido parar a TV por tudo que aconteceu. Eu falei pra ele voltar, né? Ele não podia deixar as pessoas sem receitas. Muita gente pediu e a querida Mariazinha está de volta aqui com a gente. A gente tem que enfrentar as dificuldades sempre de frente.